O menino tinha certeza que havia nascido no dia em que viu o rio. Em sua memória, não havia nada antes daquele dia, pois para ele o rio havia nascido no dia em que ele viu o rio. O menino olhava o rio. O rio era seu irmão. E ele aprendeu que o rio era tudo aquilo que compunha o próprio rio. A capivara pensante, olhando o horizonte. A fina garça branca imóvel, feito uma louça. A mangueira debruçada sobre o rio, espelho e reflexo do rio. A canoa indo. O menino aprendeu que as águas da chuva em gotas eram o alimento do rio. E quando chove muito, eis que o rio engrossa, engorda e guloso vai levando as casas, as pontes, árvores, raízes, troncos, tudo para o fundo do rio. Quando chove muito, o rio engorda. Engole o mundo e a noite ronca sua digestão. Prazer pro menino era conversar com o rio. Ele ficava assim com o ouvido coladinho na margem do rio. Para ouvir as suas histórias, que todo rio tem e gosta de contar. Mentira. Verdade? Eu? Contar? Eu? Não! Não. Eu vou contar. É, e tá bom então, hein? Eu vou contar do meu jeito, então. É, tá bom? Assim, é que o rio me contou aqui uma história de dois meninos. É. Assim, né? Dois meninos. Pequenos, miúdos, assim, ó. Pequenininhos, assim. Eles resolveram brincar na mata. Foi. Eles foram brincar na mata pra subir em árvores. E foram pra mata. E se meteram no meio da mata, correndo, e sem olhar pra trás. E foram. E resolveram subir em árvores. Para subir na árvore! Ei, olha, tô aqui em cima já! Ei, tô vindo, tô subindo mais alto que eu! E foram brincar. Brincaram. E não perceberam que a água do rio estava subindo. A água do rio foi subindo, e quando eles viram, a água já estava na altura do joelho. É, na altura do joelho. E eles falaram assim, olha a água! A água está na altura do joelho! Ei, olha a sua água! Tá, o rio está crescendo, está na altura do joelho! Está na altura do joelho! E eles foram andando, entrando cada vez mais dentro da mata. E a água foi subindo. Foi subindo e chegou na altura do umbigo. Olha a água! Está na altura do umbigo! Na altura do umbigo! A água está na altura do umbigo! É, e a água foi subindo e chegou na altura do pescoço. A água está na altura do pescoço! Olha a sua água! Está na altura do pescoço! E a água cresceu e cobriu. Cobriu os dois meninos e eles começaram a nadar. Nadaram, desesperadamente, nadaram, até que longe eles avistaram assim um popopó passando e gritaram desesperadamente: Ei! Socorro! E o popopó: Ei! E eles desesperadamente: Socorro! Ei! Socorro! Socorro! E o popopó: E foi embora. E eles, desesperadamente, continuaram a nadar. Nadaram. Até que apareceu um barco imenso.
e eles desesperadamente: socorro! O capitão falou com eles: o que vocês estão fazendo aí, seus pequenos? Nós estamos perdidos! Ai, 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 seus moleques! Vocês não têm casa, não? É pra nossa casa que a gente quer ir! A gente quer ir pro trapiche! Vocês querem ir pro trapiche? Vocês vão ter que nadar contra a maré! Contra a maré? É, contra a maré! E vão nadando e vão embora! Tá legal! E cuidado que a maré tá de lance! De lance! E eles nadaram, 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 até que eles encontraram o trapiche. Aí foi fácil. Encontraram o trapiche, pegaram um ramalzinho, foram andando pra casa alegre, brincando, até que chegaram em casa. Quando chegaram em casa, entraram pelo quintal, na ponta dos pés, pela porta da cozinha, pra mãe não ouvi-los. Onde vocês estavam, seus pequenos? Ai, mãe, assim a senhora assusta. Ah, seus pequenos danados, vão já tomar banho. Ah, não, mãe, banho não. O menino adorava ouvir as histórias de rio. Ele ficava o dia inteiro ouvindo aquelas histórias e esquecia de si mesmo. Há muito tempo, quando tudo isso aqui era uma imensa floresta e os índios eram donos de tudo que a vista alcançava, um velho pajé contou uma história que contou para meu avô, que contou para meu pai, que me contou a seguinte história. A história do peixe-boi. Conta a lenda que o peixe-boi surgiu às margens do rio Solimões, numa aldeia. E nesta aldeia vivia uma índia linda que desde pequena já despertava a atenção de todos. E ela cresceu em beleza e formosura. E como ela era uma índia bonita, inteligente, despertou a paixão do velho pajé. Cunhantã, cunhantã, índia bonita, cunhantã, casar, cunhantã, escolher marido, cunhantã, vai ter filhos, cunhantã, casar com índio valente, corajoso, cunhantã, cunhantã. Mas o pajé já era casado, e ele não podia casar novamente porque era contra as leis da aldeia. Mas ele estava enceguerado de paixão e queria, porque queria, casar com Cunhantã. Então ele preparava feitiços, entregava comidas enfeitiçadas para elas, presentes, mimos, mas nada amolecia o coração de Cunhantã. Então ele teve uma ideia. Ia fazer uma demonstração dos seus poderes no dia da festa da colheita. E na hora que ele anunciasse o desejo de casar com Cunhantã, todos com medo,
não iria contrariá-lo. Chegou o dia da grande festa e ele ficou esperando a hora certa. Cunhantan chegou e anunciou com quem iria casar. Eu já sei com quem eu vou casar. Eu vou casar com um índio valente, corajoso. Eu vou casar com... Eu vou casar com... Eu vou casar com o Tembé. Ah, o Tembé! O Tembé era o índio mais boa praça da aldeia. E todo mundo foi lá cumprimentar o Tembé e cunhantar. Aê, Tembé! Se deu bem, hein? Ó, me convida pra ser padrinho. Ei, Tembé, eu vou te dar um casco pra tu viajar em lua de mel com o cunhantã. Todo mundo ficou feliz. Quer dizer, menos uma pessoa. É. O pajé. Como assim com o Tembé? O Tembé! E o pajé foi lá cumprimentar o casal. Disse que tinha levado um presente, mas que distraidamente tinha deixado cair nas águas escuras do rio Solimões. E o casal, inocentemente, mergulhou nas águas escuras do rio Solimões. Daquele instante, então, o pajé pegou dois capins que nascem na beira do rio, fez um feitiço e... Tuf! E naquele instante, então, surgiu um animal nunca visto antes. Os índios, quando viram aquilo, correram atrás do pajé, que se embrenhou na mata. E quando eles voltaram, encontraram aquele animal manso, dócil, brincando na beira do rio. Chamaram ele de peixe-boi. Tupã encontrou o pajé e transformou ele em capim, o mesmo capim que nasce na beira do rio, para servir de alimento para o peixe-boi e testemunhar o amor daquele casal. Os índios escolheram o peixe-boi, então, como símbolo da cultura indígena. E pelo fato de ele ser um animal manso, dócil, facilmente é capturado por caçadores que tiram sua gordura e seu couro. É um animal ameaçado de extinção. Mas hoje, nós vamos fazer um juramento. Prometo proteger o peixe-boi e denunciar toda e qualquer forma de atrocidade contra a sua espécie. Denunciar toda e qualquer forma de maldade contra os povos indígenas. Viva o peixe-boi! Viva os povos indígenas! Seu Genaro era o pescador mais famoso de Barcarena. Subia e descia o rio todos os dias, pois para ele pescar era mais que uma religião. Conhecia todos os furos, rios e garapés, e naquele dia não foi diferente. Acordou cedo, pegou a sua canoa e saiu para pescar. Quando ele encontrou um peixe, na verdade, não era um peixe, era uma baleia. Ele pegou a sua canoa, deu a volta em torno da bichona e foi até a entrada da cidade pedir ajuda para salvar a baleia. Quando chegaram, a baleia já estava morta.
e levar a baleia para a entrada da cidade. Foi aí que começou o buchicho. Todo mundo queria um pedaço da baleia, pois todos tinham uma receita para fazer com a carne da baleia. Rapaz, imagina essa baleia na casca da banana. Imagina essa baleia numa caldeirada. Imagina essa baleia frita. E era baleia assada, era baleia cozida, era baleia no espeto, era baleia de toda forma. Formou-se uma fila imensa. Mas todo mundo levou um pedaço da baleia para casa. Passaram-se os dias. Foi aí que a dona Joana, a parteira da cidade, começou a sentir um negócio estranho. Ela via um barulho de água na cabeça. O mesmo aconteceu com seu José, que consertava os relógios da cidade. A cabeça, um som de água. Mas foi o seu Zeca, o sapateiro, que deixou todo mundo assustado. Dos seus olhos começou a escorrer uma água. E uma água escorrendo também pelo ouvido. E água escorrendo também pelo nariz. Água escorrendo pela boca. E do nada, um jato de água saiu do meio da cabeça dele. E ele caiu duro, morto no chão. Um desespero na cidade. Médicos e cientistas vieram da cidade para estudar o fenômeno. Passado um mês, não descobriram nada. Foi então que o seu Bento, homem antigo, que mora lá na beira do rio, chegou e disse: não deviam ter comido a baleia. A baleia é a grande mãe. É onde o homem renasce para a vida. Baleia não é para ser comida. Baleia é para nadar livre no mar. Todos ouviram em silêncio o que o velho Bento disse. E aprenderam a lição. Baleia não é para ser comida. Baleia é para nadar livre no mar. Baleia não é para ser comida. É para nadar livre no mar. Baleia não é para ser comida. É para nadar livre no mar. No mar. No mar. No mar. O Manelão era o cabra mais valente da Pederinha. Se tinha um problema na Pederinha, chamava o Manelão. O Manelão vinha de uma família onde o seu avô tinha sido caçador. O pai dele era caçador. O padrinho dele, caçador. O Manelão era sapateiro.
Mas pense num sapateiro bom. Era o Manelão. Mas se tinha algum problema na pedrinha, chamava o Manelão. Um belo dia, deram por conta que os patos do seu Carlito tinham sumido. Depois, sumiu o porco da Dona Celeste. E sumiu também as galinhas do seu Dodó. Chamaram quem? O Manelão. O Manelão, então, pegou a sua espingarda que ele tinha ganhado do seu pai e se embrenhou lá para os lados do Tucunduba. Ficou na tocaia para saber quem era que estava fazendo aquela maldade. Ficou lá, paradinho. Quando ele ouviu um barulho que veio do meio do mato. Ei! Quem é que tá aí, hein? Ei, rapá! Oi! Eu tô armado, hein? Ô, rapá! Aparece, homem! Eu vou te meter, hein? Vou meter a bala na cabeça! Ai, rapaz! Ei, ei! Aparece! Ai, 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 ai! Quem é que tá aí? Foi quando ele viu. Passou assim uma cobra imensa e mergulhou no rio. O Manelão voltou lá na pedreirinha e disse que era a cobra grande que estava pegando os bichos. Então, armaram um plano. E o plano era muito simples. Iam colocar um porco na beira do rio Tucunduba. E na hora que a cobra pegasse o porco, o Manelão descarregava a espingarda na cabeça da cobra. Simples. No dia seguinte, tudo pronto. Colocaram o porco lá e o Manelão esperando a hora certa. A cobra veio e engoliu o porco. E o Manelão, na hora, que ele ia atirar. Ele ficou parado. Não conseguia mexer um fio de cabelo. E a cobra engoliu o Manelão. Aí foi um desespero. E agora, quem é que vai matar a cobra? E foi um zuzuzu, foi um zizizinho, um tititi, um tatatá, e ninguém se habilitava para matar a cobra. Então, a Dona Pretinha, cartomante famosa lá da 20, chegou como que não quer nada, vendo toda aquela preocupação e movimento, falou e disse... O Manelão foi mundiado. Ele tá vivo dentro da barriga da cobra. É, ele não morreu. Nem ele, nem os bichos. Estão tudo lá na barriga da cobra. Tem que matar a cobra grande. Porque ela tem uma fome de engolir o mundo. É... Tem que esperar uma noite de lua cheia, pegar uma faca que nunca foi usada, enfiar na barriga da cobra e vir abrindo de ponta a ponta. Mas não pode olhar no olho da cobra. Porque senão vai ficar mundiado. Agora eu já vou indo que eu tenho que fazer o meu feijão. Ai, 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 ai. Quem é que ia enfrentar a cobra grande? Ninguém. Ninguém tinha coragem. Um moleque, esmirradinho, magro feito um graveto, apareceu e disse que ia matar a cobra grande. E começaram a tirar sarro com ele, que ele não ia aguentar nem um sopro da cobra. Mas o moleque era valente. Pegou a faca e esperou a noite de lua cheia. Ficou lá. Foi quando ele ouviu um barulho. Será que ela dorme? A cobra grande. Rio,
sua faca que nunca tinha sido usada e, sem olhar para a cobra grande, veio rasgando ela de ponta a ponta. Abriu a sua barriga e de dentro dela saiu o manelão e todos os bichos que estavam lá. Tirou a pele da cobra, vestiu e voltou para a pedreirinha. Quando chegou lá, foi recebido como herói. E todo mundo queria saber quem era aquele menino. Seu nome? Aristeu, neto de Dona Pretinha. Mas isso aí já é uma outra história. Rosalina era a menina mais linda da Ilha do Cumbu. E o mês de junho era o mês que ela mais esperava. E naquele ano, ela ia ser a Miss Caipira. Tava tudo certo, tudo pronto. Mas ela caiu doente. Ah! E o pai dela, que era um homem muito severo, disse que ela não ia sair para lugar nenhum. Mas a dona Sinhá fez um chá para ela. E ela ficou boa. Mas o velho falou que ela não ia para lugar nenhum. E ela não encontrou outro jeito senão se vestir de homem e sair escondido da casa do pai. E assim ela fez. Saiu lá pelo quintal, passou pelo chagão e no meio do caminho já tirou aquela roupa e por baixo um vestido de chita colorido, todo lindão. E foi em direção à festa. Quando chegou lá, um terreiro todo enfeitado com bandeirinhas de seda colorida, barraquinhas enfeitadas com comidas típicas, uma fogueira queimando, queimando brilhante no meio do terreiro. E a música rolando alto. E ela ficou paradinha, olhando tudo o que estava acontecendo. Quando ela avistou de longe, um homem elegante, bonito, charmoso, que ela nunca tinha visto por ali, que se aproximou dela . Você quer dançar comigo? Mas eu nem te conheço. Olha, eu sou moça de família, viu? O meu pai te pega e ele te mata. Mas o seu pai está aqui? Então vamos dançar. E dançaram. Dançaram a noite inteira. Dançaram merengue, dançaram lambada. Dançaram. E foi subindo um calor. Tá calor, não é? Você não quer ir no rio? Dar um mergulho? Oh! Mas tá enxerido mesmo, né? Eu nem te conheço. Tu já quer me levar pro rio, é? Mas você não disse que estava com calor? Vem. Eu te protejo. E não é que a bestada foi? Foi! E quando chegou lá no rio, o moço levantou a Rosalina assim, bem no alto, na direção da lua. Deu um beijo. E sumiu na água do rio Guamá. No outro dia, a Rosalina foi encontrada toda descabelada, não lembrava de nada, vezes nada que tinha acontecido.
O tempo foi passando, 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 e ela começou a sentir uns enjoos, uns passamentos. Grávida! Como assim grávida, minha filha? Perguntou o pai dela. E ela não sabia responder. O tempo foi passando, passando, a barriga crescendo, crescendo, até que um dia nasceu o filho dela. Ela não acreditou quando viu aquilo. Era um boto. E ela resolveu matar o próprio filho. Foi em direção ao rio. Se aproximou. E na hora que ela ia matar o próprio filho, um boto apareceu e olhou bem nos olhos dela. E ela reconheceu. Tinha os mesmos olhos do homem com quem ela tinha dançado naquela festa. Ela pegou seu filho e entregou para as águas do rio Guamar. E o seu filho nadou com o pai. Há quem diga que isso tudo é uma grande bobagem. Porém, mais bobo é quem duvida da história.